dia a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior, eu tenho para mostrar mais um triciclo de fabricação da Reguete. Vou pedir que no início do vídeo, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, eu vou fazer um pouquinho diferente hoje. Vou deixar o fundo aí, em vez da música, vou deixar o motor do triciclo funcionando, tá? Esse é o RGT5 de fabricação da Reguete, número 900. É o RGT5 dos nossos amigos Deudedit e Vanderly. Tá indo para a cidade de Pato Branco, no Paraná. É um triciclo preto Bistrol, tá? É um preto perolizado do Ford Fusion. Tá na configuração de guidão reto e banco baixo, tá? Não aparece tanto aqui no canal o banco baixo. É o mesmo modelo que eu tenho no meu triciclo de uso, que é o Santo Antônio um pouco mais baixo, junto com o banco baixo aí, né? Vou chegar mais perto aqui para mostrar o perolizado dessa pintura, né? Do preto. Já tá dando pra ver, tá? Então ele é o preto perolizado do Ford Fusion, tá aí canteninha de cerol, tá, gente? Tá com a central, com o modelo novo, já tá logado no canal aí da Triciclo Reguete, já se inscreve lá. Baú, seu Deudedit vai trazer, vai vir buscar esse triciclo, vai rodando, ele vai trazer pra gente instalar na hora que ele for levar o triciclo, tá, gente? Tá aí com a roda no padrão de acabamento original, já tá tudo aceso, né, gente? LED decorativo vermelho. Já tá aqui com os LEDs do paralama aceso, o superior também aqui ao lado do farol principal. Já vou acender o farol principal aqui. Eu não acendo ele de cara porque ele atrapalha um pouquinho na hora de filmar, então eu vou acender para mostrar ele aqui todo aceso para vocês, ó. Vamos dar aquela puxadinha na câmera aqui pra gente conseguir dar uma volta aí nessa máquina. Muito bonito, gente. Então tá aí, gente. Esse é o triciclo de fabricação da Reguete, número 900. É o RGT5 dos nossos amigos Deudedit e Vanderly. Tá indo pra Pato Branco, no Paraná. Vou pedir mais uma vez aqui pra você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho pra estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.